O suco de laranja é muito comum e muito apreciado por muitas pessoas. Com o tempo e o crescimento da busca pelo corpo saudável e em forma, o suco de laranja passou a ser tratado como vilão do emagrecimento por algumas pessoas. No vídeo de hoje, você vai saber quantas calorias tem um copo de suco de laranja, para saber se deve ou não incluir na sua dieta. Antes de saber, se inscreva se ainda não for inscrito, e já deixe o like no vídeo. Seu like é muito importante. O suco de laranja ainda é o mais popular de todos os sucos no mundo todo, sendo muito elogiado por uns, e criticado por outros. Um copo de 200 ml de suco de laranja, tem aproximadamente 94 calorias. Um copo de 250 ml de suco de laranja natural, tem cerca de 120 calorias. Já um copo de 400 ml de suco de laranja, contém cerca de 192 calorias. E um copo de 500 ml de suco de laranja natural, tem cerca de 240 calorias. Lembrando que os valores apresentados são para o suco de laranja natural e sem açúcar. Compartilhe essas informações. Até mais!